beleza? Meu nome é Júnior Dantas e hoje eu estou aqui para passar uma super dica para vocês, uma coisa bem legal, de como você melhorar o seu sistema de som de sua casa, né? Para dar aquela upada no som, com alguns recursos que você tem em casa, com alguns equipamentos que você já possua, gastando pouco, não é isso? E ficar bem legal, usando a criatividade também de vocês para fazer o melhor do sistema. E antes disso, vou pedir para vocês deixar aquela força, né, ajudar o canal a crescer, compartilhando esse vídeo, se inscreve no canal, curte e vamos crescer junto com o canal, pessoal. Vamos dessa força aí, valeu, é nóis! Então, galera, tá aqui, como você pode observar, é uma mistureba de equipamento. Você tem aqui, eu tenho aqui um home da LG, tenho 3 caixas da Panasonic, um home antigo que eu tinha, sobraram essas 3 caixas. Tenho 2 caixas torre, que um amigo meu me deu, já tem um tempinho, e eu fiz essa aqui, né? Ele tem um alto-falante de 3 polegadas aqui, um tweeter, outro de 3 polegadas, mais um tweeter. Esse aqui é show de bola, esse alto-falantezinho aí, viu? Ele é do original do som Aiva. Toca demais. Joguei mais esse virado pra cima. Os 2 alto-falantezinhos virados pra cima, que ele, no caso, ele vai bater no teto e dar aquele efeito no som, né? Então, aqui tá meio desarrumado, porque acabei de fazer ele agora, acabei de montar. Ainda vou dar uma arrumadazinha no fio. Estou usando essa fonte chaveada de 15 A. E esse módulo aqui, esse amplificador da Stetson. O minizinho 160 RMS.2. Então, como é que eu fiz? Esse amplificador aqui, ele é via fio. Facilitou mais ainda para o meu projeto. Se fosse RCA, ia ter que comprar um conversor igual a isso aqui. RCA, de fio para RCA. Certo? Então, o que eu fiz? Eu peguei o fio dele, aqui ele vai receber o sinal de áudio do som, do aparelho, né? Ele tá vindo aqui para a entrada frontal do meu home, ok? Então, o meu home ele tá mandando o sinal de áudio, só o sinal para o amplificador. Do amplificador eu peguei e liguei, esse fio vermelho você pode observar, peguei e liguei aqui e distribuí para minha caixa, as 2 caixas torre que eu tenho e aquela lá em cima, certo? Fácil, né? Então, e depois peguei essa aqui central e as 2 pequenas eu mostrei aqui embaixo, essa aqui, e liguei a de central, que está embaixo da televisão, liguei a central dele, o centro, e as outras 2 liguei a parte surround, né? As outras 2 entradas, então ficou certinho. E então faltou a saída sub. O que foi que eu fiz? A saída sub aqui, ele tá vindo, tá indo lá para trás, sai ali e tá enviando sinal para minha caixa ativa da Sony. Essa caixa aqui eu refiz ela, que a antiga tava de cupim, o cupim tinha tomado conta, não prestava. Aí eu cheguei, tirei as medições dela, tirei as medidas da caixa e fiz outro igualzinho. E ficou show de bola. Caixa, quem tem aí sabe que essa caixa é top mesmo. Quem tem uma caixa dessa e que conhece essa caixa ativa aí da Sony, deixa nos comentários, comente aí, falando sobre ela. Se for ruim, comenta. Ok? Então é isso aí. O módulo está sendo alimentado pela fonte chaveada. 15 A dá tranquilo para puxar isso aqui, que é 160 RMS só. Não está nem puxando grave, só está puxando mesmo essas boquinhas das caixinhas torre. Ok? Então, com poucos recursos, não gastei absolutamente nada para montar esse som. Já tinha aqui, esse módulo estava parado. A fonte também não estava usando a fonte.
Eu tava usando mesmo, era esse home e mais como DVD mesmo, botando só o cabo HDMI, ligando na televisão e ouvindo pela televisão. Aí eu pensei assim, vou fazer para ter um sonzinho e né, não gastar nada. Foi o que eu fiz, certo? Vou mostrar aí ligando para vocês, ligado, você ver se tá legal ele. Tá aí, galera, o som prontinho, tocando. Vou ainda botei aquele LED ali, ó, no final, para dar um charmezinho a mais. E tocando aqui. Vou comentar para vocês ouvirem. Então é isso aí, galera. Valeu. Até mais. Tamo junto.